Para mais uma live, agora de dicas. Eu me perdi com o tempo aí, esses dias eu fiz uma. Mas era só sobre falando a respeito daquela série nova, né? Eu vou abordar isso aqui, mas fiquem atentos, quarta-feira que vem começa, né, com o nosso primeiro convidado, Luiz Felipe, o nosso bate-papo, e vai ter uma boa galera ainda por vir, fora aqueles que eu já agendei. Beleza, galera? E aí hoje a gente vai falar aqui sobre os reflexos na pintura, né? O nosso desenho automotivo. E fiz aqui deixa eu puxar a tela aqui, puxei um esboção rápido mesmo, bem agora, sempre assim, eu não quero fazer um negócio com antecedência, mas eu vou fazendo outras coisas quando eu vejo, falta 10 minutos, deixa eu rabiscar aqui. Rapidão, fala, meus amigos, nem tinha lido o chat, valeu também por avisar aí, mas antes de ler o chat, eita, não baixei o áudio, vocês estão me ouvindo aí? Alô, som? Como é que tá o áudio? Quando a música tava alto, cara, esqueci de baixar. Espero que o áudio esteja ok, só vou começar agora sim. Grande Domain, se quiser Discord, já eu entro. Eu vou dar aqueles passos iniciais, tá? E aí a gente começa aqui. Tá, vamos tirar a capa, deixar só a nossa tela. Fiz o que nem eu falei, tava explicando que eu fiz um pedaço aqui rapidamente, né? Essa Ferrari aí da capa. Sempre assim, quando tá faltando 10 minutos pra começar, caraca, não fiz o esboço. Mas é só um pedacinho também, então eu fiz rapidão aí pra gente ter um norte. É, né, pra se guiar aqui na pintura. E aí, galera, o tema de hoje é a pintura aqui com foco nos reflexos, né? Sei que uma galera tem dúvida. Isso. E a gente vai usar basicamente o marcador, né? Hoje, se eu fizer uma pintura em que predomine o uso com lápis preto, nossa, vou demorar demais. Então a gente vai com lápis preto, sim, em algumas partes vocês vão ver, mas a área predominante desse pedaço que eu risquei aqui vai ser com o marcador, tá? Eu estou utilizando um papel sulfite de 70 gramas, então uma folha muito fina, e esse marcador que eu estou utilizando, ele solta muita tinta. Vamos ver qual vai ser a reação aqui. Acho que não vai dar muito bem não, nesse papel. Vai enrugar bastante. Valeu aí, Oséias. Aliás, boa tarde aí para todos vocês. Pro Hudson, Domain, Oséias, o nosso amigo ali, que é o MVDU, não sei o significado, boa tarde para todos vocês, tá? Eu vou pegar aqui o fone, porque eu sei que vai rolar um Discord. E aí fica melhor de ouvir.
Eu iniciei a live, cara, com a música alta aí. Eu tava até comentando que fiquem atentos aí que quarta-feira que vem começa aquele espécie de podcast, né? O nosso primeiro convidado, que eu já citei, vocês já viram lá a divulgação que eu fiz, a nossa agenda, né? Então a gente vai ter o Luiz Felipe aí como primeiro a inaugurar essa série, né? E um monte que ainda está por vir. Então vai ser uma série que vai durar aí, sei lá, até quando não tiver mais ninguém pra. E aproveitando, galera, eu acho que muitos de vocês viram que eu criei uma outra conta no Insta. Mas se você já me segue naquela principal lá, não precisa deixar de seguir para seguir essa outra. Eu vou explicar o porquê. Eu não. Essa principal que eu tenho, eu coloco. Vocês veem que eu coloco o andamento dos desenhos, os desenhos concluídos, às vezes alguma coisa pessoal que tenha mais a ver com automóvel, né? E aí eu, pô, não queria ficar muito misturando coisas do canal, ficar jogando lá no feed. Aí eu, velho, vou criar uma outra conta que ela vai ser exclusivona para o canal. Então lá vocês vão estar sabendo as atividades do canal, o que aconteceu, o que está acontecendo e o que vai acontecer de conteúdo do canal, os convidados e tal. Então eu sugiro que quem gosta de acompanhar o canal aqui, que siga essa conta, @Guten360, mas eu deixei até mastigado para vocês aí na descrição desse vídeo, está o link dessa conta, tá? Que mais? Então é mais para isso mesmo, galera. Essa outra conta é mais para ficar exclusivão pro canal. No máximo que eu vou colocar alguma coisa do canal lá no meu perfil principal é botar nos stories. Não vou ficar jogando nada lá no feed, não. Tá? Deixa eu só acessar aqui o Discord. Pronto, estou aqui no Discord, o domínio que sempre marca presença. Se quiser entrar, tá aberto lá, tá, galera? Então, vamos começar aqui para a gente não prolongar tanto. Tá? Então, vou começar aqui com o marcador nas áreas que eu acho necessário utilizá-lo, né? Em áreas predominantes, tá? Então, galera, quando você precisar usar o um marcador aí na pintura de um carro preto, que é o que vocês observam fazendo na lataria, a gente só utiliza ele em áreas que são mais escuras. Áreas que tem um tom mais claro, um preto mais claro, a gente não utiliza ele, porque com prata não dá para ter uma limitação de tom do prata, não dá para clarear tanto com ele. Tá? Então vamos ver o que que vai dar aqui. Esse marcador, que nem eu falei para vocês, ele solta muita tinta, além do normal, e eu estou utilizando uma folha fina. Vamos começar pelo para-choque. Eu não queria ficar utilizando a outra folha para isso aqui. Então, para vocês verem até onde eu consigo chegar com esse mix aqui, né? Marcador mais lápis prateado, né? Deixa eu ver se eu consigo. Vou fazer isso, ó. Eu vou pintar essa área toda aqui do para-choque, mesmo que tenha essa entrada já com um detalhe ali, meio chumbo, né? Meio grafite a cor. Eu vou cobrir também essa área, só dar uma olhada ali para menos essa parte aqui. Essa aqui eu vou separar. E muitos me perguntam, Érico, você desenha os reflexos? Onde você vai? Tipo, ah, se tem uns prédios sendo refletido, você desenha eles antes? Em alguns casos sim, em outros não. Entendeu? Na maioria, na hora da pintura que eu vou fazendo esses detalhes que estão sendo refletidos. Aqui, por exemplo, eu tenho ali alguns carros no estacionamento. Não está muito bem definido, mas eu consigo enxergar esses carros.
né? Então, como eles estão meio cinzas, eles estão na cor de cinza, né, com um pouco de branco, aí eu vou com lápis cinza para fazer eles, tá? Galera, cada marcador reage de uma forma diferente. Esse aqui, agora que eu tô lembrando, esse da atriz aqui, ele é bem ralinho. Vocês devem estar percebendo aí, ó. Eita, essa propaganda. Ainda vou tomar vergonha na cara e baixar essas músicas aqui, que são as que não têm direitos autorais. Opa, deixei a referência. Separar essa área aqui que é a seta. Cara, marcador bom mesmo desses permanentes é o da aquele Pilot, não tem outro. Tem uns mais ou menos. Vocês viram que eu tô fazendo sem pena aqui, né? Tô cobrindo tudo aqui até as vinhas que iam me servir de guia aqui pra com relação à entrada de ar. Deixar só isso aqui para me ter uma noção. E essa linha que eu estou separando aqui, eu não vou pintar ela pelo seguinte: aqui está sendo refletido uma cor clara de um ponto que o prata não vai funcionar. A não ser que eu viesse com a posca depois. E fica bem feio, né, galera? Vocês observam aí pelo início da pintura, que é assim mesmo, fica feião. Todos que eu faço, todos os desenhos que eu faço com essa técnica, fica assim mesmo no começo. Depois que vai tomando forma. Cara, eu não lembrava desse marcador ser tão ruim assim, cara. Eu testei ele no começo, primeiro dia, aí eu encostei ele. Como ele é fraco, parece que tem água dentro. Essa parte de cima dá para fazer com marcador aqui também. É porque eu vou olhando a imagem e observando se eu posso vir com marcador aqui ou com lápis preto. Em alguns casos, para não utilizar a posca, é o próprio branco do papel. Então, essa linhazinha aqui que está refletindo um pouco no para-choque, eu separei só o branco do papel mesmo. Salve, grande Christian. Boa tarde, Arthur. E eu acho que vai ser necessário dar uma outra mão. A melhor parte, galera, é quando a gente começa a dar acabamento.
Tá, por enquanto vamos só por esse para-choque, por enquanto. Deixa eu só fazer uns arremates aqui, aí a gente vem com esse marcador permanente, ponta 1.0. Essa área quadrada aqui é a seta, tá? Cara, esse marcador aqui eu vou falar pra vocês. Ele é muito. Essa é a verdade. Ele é muito ruim. Mas. É porque eu fiz um teste com ele muito rápido assim que eu comprei e achei que era bom. Mas não é não. Então, galera, ó. Não recomendo esse Triz aqui, hein? Marcador permanente. Até agora, dos que eu testei, os melhores são o da Faber e o da Pilot. Ou pilote, ou tem gente que chama de piloto. Deixa puxar um pouco aqui, né? Secar um pouco. Principalmente porque essa folha é fina. Se eu vier com lápis de cor por cima, com certeza vai rasgar. Esse marcador aqui, esse tá acabando. Enquanto seca aqui, eu tô fazendo só esses arremates aqui. Cara, muito ruimzinho, velho. Olha o tanto que ele passa pro outro lado. Já é uma prova que o marcador não é bom. Passa muito. Será? Vamos testar aqui. Começar por essa parte aqui, dessa entrada de ar. Então a gente segue exatamente como está na referência. Essa parte aqui tem esse traço, esse tom do prata. Tá? A gente procura fazer exatamente. Mesmo que aqui tenha só um pontinho aqui em cima, lá na imagem, a gente faz igual. Essa parte aqui tem é um acabamento, como eu falei para vocês, uma cor meio chumbo, tá? Então, falar para vocês que eu não estou gostando em nada desse marcador aqui. Eu acho que eu nem vou usar mais ele. Em nenhum desenho meu. Porque até o lápis prata é como se não pegasse muito bem nele. Eu lembro que eu ainda queimei minha língua. Eu lembro que eu falei bem desse marcador. É porque eu não tinha testado para valer.
A gente vai chegar nos reflexos já já, tá, galera? É bom que vocês vão pegando outros detalhes. Esse contorno aqui com lápis preto, e lá na imagem aqui é bem escuro esse contorno aqui, ó, e aqui embaixo também, aqui também. Então os locais que são bem escuros eu vou vir com lápis preto por cima do da pintura feita com marcador. E não comprem esse marcador triz, tá, galera? Esse permanente ruim, muito ruim. Vocês não estão vendo na webcam muito bem, mas ele é, não fica com um acabamento muito legal. Eu vou ter que dobrar na pintura aqui para compensar isso, não é a intenção, né? E ele fica com um tom meio marrom quando seca, não dá para perceber muito no vídeo. Sem contar que eu estou percebendo que o prata não pega, não fica muito suave, fica muito granulado aqui o... Então, se eu recomendei ele em algum momento, peço desculpas, não comprem esse aqui. Se ele fosse ruim, tava bom demais, mas ele, eu digo para vocês que é horrível. Grande Gustavo Eugênio, boa tarde, meu amigo. Gameplay... Eita, como é que pronuncia? Tá em inglês ali. Salve, grande João Vitor. Galera, é importante que você... E esses detalhes aqui, igual vocês estão vendo essa entrada já, que tem uma grade aqui, uma telinha... É aquele detalhe que eu falo para vocês, ponta do lápis sempre apontada. O meu era para estar mais apontado, mas galera, esse lápis já tá, ó, pequenininho. É ele que eu tô utilizando para pintar o DS5. Então é só para mostrar para vocês. E aqui a gente usa uma régua, mas eu já tô meio acostumado. Então eu não vou precisar utilizar a régua. Então eu vou ter que compensar aqui uma pintura por cima desse marcador, não era para ser assim, senão eu não precisaria do marcador, eu viria só com lápis prata, prata não, desculpa, só com lápis preto. Mas vou ter que compensar isso aqui. Vamos lá, tá, essa parte aqui ok. Agora a gente vai para esse pedaço aqui. Eu pensei eu demorar para responder alguém aí. Caso alguém fale alguma coisa. Thank you.
Galera, se eu estiver explicando alguma coisa que não fique muito claro para você que está assistindo aí, pode perguntar. Dá uma pontada nesse lápis aqui, não tem jeito. É porque para a parte que eu estou utilizando esse resto de lápis prata, lá na pintura do DS5, não precisa tanto assim, a ponta está tão fininha, né? Assim tá massa. Galera, esse detalhe do prata que eu fiz aqui era para ter ficado melhor, tá? Mas é o que eu falei para vocês. O marcador aqui, cara, tá muito estranho. Com o outro não fica assim. Mais uniforme, fica mais... Bom, a gente tem ali um estacionamento, uns carros sendo refletidos aqui, mais ou menos. E vai até aqui, tem um furgão aqui, dá pra entender mais ou menos que tem esse furgão aqui. Pedacinho do céu aqui. E aqui eu identifico, apesar de não ter muitas cores sendo refletidas aqui nesse para-choque, por exemplo. O que eu tenho de diferente aqui é aquele ocre, né? Ou tem gente que chama de amarelo queimado, amarelo escuro. E você me pergunta, ué, Eric, mas dá pra, se eu passar ele por cima aí do marcador, pega? Bom, em alguns casos sim. Deixa eu achar aqui, tem que ser um Faber-Castell pra pegar legal. Tem algumas cores que eu não sei porque que acabam tão rápido, que eu não lembro de utilizar tanto. Esse ocre é o caso de uma das cores. Na webcam às vezes não pega alguns detalhes que ao vivo a gente vê mais clareza. Tem outras coisas que não dá para identificar muito bem o que está sendo refletido ali. E aí você me pergunta, Eric, nesses casos o que, que a gente faz? Cara, a gente faz uns... A gente tenta chegar em algo parecido com o que está ali na imagem. Às vezes só são alguns pequenos riscos. Se você me pergunta, isso vai fazer diferença? Vai, com certeza. Fala, grande André. Cara, hoje até esqueci de passar para vocês o link, hein? Deixa eu... Mas eu resolvi isso agora. Engraçado que no último eu lembrei, coloquei lá na descrição do vídeo. Mas vamos aqui. Deixa eu passar para vocês aqui.
A referência. Esse é um carro que eu vou desenhar em breve. Vou passar para vocês aqui no chat. Essa é a imagem, tá? Tá com a qualidade muito boa. A resolução dela tá baixa. Fala, grande Davidson. Pô, essa aqui eu vou desenhar, cara. Isso aqui é certeza absoluta. Eu vou até dizer que eu ia fazendo ela no lugar do DS5. Inclusive, só para falar para vocês, essa Ferrari está exatamente no mesmo lugar daquele Dodge Challenge que eu fiz. E esse estacionamento aqui é o mesmo daquele Camaro e o mesmo do Escalade. Nem parece tanto, né, que é o mesmo local, mas é. Mas essa Ferrari aqui, ela tá exatamente, eu acho que em cima de onde foi tirada a foto daquele Dodge Challenge. É porque é do mesmo perfil, essas fotos aqui. Galera, nem sempre a gente faz exatamente como está lá na. Mas a gente chega perto. E para mim fazer igualzinho, galera, ia levar um tempo, o mesmo tempo que eu levo para fazer esses meus desenhos. Eu ia ficar aqui, ó, meia hora riscando aqui cada um deles. Mas aí para live não cabe, né? Girado aqui na folha. Deve, se tiver de bobeira e quiser entrar no Discord, cara. Hoje eu tô deixando, galera, só pro pessoal que já tá sempre acompanhando aqui pelo Discord, tá? Tava falando aqui, Deus, que esse marcador que eu testei aqui, cara. Cara, que marcador ruim, cara. Tentando dar uma compensada aqui. Beleza? Opa, e aí, Davidson? Firme e forte? Vai aparecer rápido. Ó, firme e forte. Vai aparecer rapidinho aqui, cara, que eu tenho um compromisso daqui a pouco. Tranquilo. Hoje. Pra...
Hoje eu não vou enrolar não também. Hoje vai ser dois palitos aqui. Esperando um... A gente tava falando daquele negócio de logo na live passada, cara. Apareceu um troço pra me fazer. Aí eu marquei com um rapazinho aqui em casa, sabe? Tem um amigo meu. Sei. E aí eu esqueci da live, cara, que eu queria assistir a live toda hoje, né? Mas não vai dar. O cara me encontrou na rua, sabe? Você só não pode faltar na da quarta que vem. Não, então, isso que eu ia falar, cara, da quarta que vem eu vou participar, mas eu queria participar das outras, cara, principalmente a do Hugo, cara. Só que a do Hugo, como vai ser no horário do... Vai ser à noite. Eu acho que... É, vai ser à noite, é na quarta-feira. É. Nossa, eu vou até pedir desculpa pra ele, cara, porque eu queria muito participar na quarta-feira, sabe? É porque... Mas... Ele falou que a noite é o único horário que dá pra ele. Sim, é, mas eu entendo, ele trabalha, parece, né, disso. Sim. Então... Não, mas é, depois eu... É, o importante é que aconteça a live com ele, né, cara? E depois você pode assistir feliz, também. Né? Exatamente. Agora de quarto que vem tá confirmado. Top. Eu não quero, inclusive, vai ficar bom pra... Ah, se você não pôde participar, pra você depois assistir. Porque não vão ser longas. Eu quero realmente fazer algo, esse bate-papo ser de uma hora. Se tiver um negócio bacana, que eu acredito que todos vão ser... Aí passa 15 minutinhos, entendeu? Até pra não ficar amassante, pro pessoal animar. Por que que eu falo isso? Eu sou uma das pessoas que quando eu vejo um vídeo no YouTube que tem mais, tem ali chegando 2 horas, eu não assisto, cara. Assim, depois que tá gravado, ah não, cara, não vou querer ver isso não, tá muito grande. É, eu pulo, né, cara? Tipo, por exemplo, eu assisto... Ultimamente eu me envolvi muito com política, né, cara? Então... Uh-huh. É, a gente acaba assistindo muito o jornal, sabe? Sim. E aí tem o jornal na Rádio Jovem Pan que eu assisto muito. E aí raramente eu não consigo. É, eu sempre assisto, das 6 até as 8 da noite. Uhum. Sempre assisto. Aí às vezes eu tô desenhando, aproveito. Ah, mas sim. Quando eu não consigo assistir, cara, pra mim assistir é muito difícil, porque geralmente tem 2 horas, sabe? Ah, é. Aí é eu acabo. Eu acabo pulando as partes principais, né? Porque tem a legenda embaixo, aí dá pra assistir. Mas é aquela coisa, né, cara? O vídeo precisa ser... Ele precisa ser objetivo, né, cara? Com certeza, então, cara. Então... Porque tem muita coisa que a gente acaba enrolando, né? Então, é porque, assim, vai ter, assim... Tem as... Vai de pessoa pra pessoa, né? Tem pessoa que flui muito fácil, a conversa, né? Então, cara, já até pensando nisso, sabia? Falei, ah, não vou fazer nada que seja muito extenso, não, porque eu sei que vai ter alguns casos que não vai fluir tanto. Sabe? E até um dos motivos que eu vou gostar de ter a sua participação, o Luan disse que anima também. Ele falou, cara, eu tô tranquilo no momento, na boa, pra ajudar a fluir essa conversa. Porque nem sempre eu vou conseguir ficar extraindo, né? Tipo, alguma coisa, alguma pergunta que eu queira fazer. Às vezes eu vou esquecer de algo que o Davidson vai lembrar, né? Tem uma curiosidade que você tem de perguntar pra aquela pessoa, né? É, isso ajuda bastante, porque que nem você falou, né, o pessoal que faz podcast geralmente tem mais de uma pessoa, né, cara? Isso. Não dá pra fazer. Não dá, cara. Eu já até separei algumas, eu preciso até anotar depois pra não perder o raciocínio, mas eu já anotei algumas perguntas pro Luiz, cara, eu acho que dá... As perguntas, na verdade, são as dúvidas que eu tenho, né, em relação aos trabalhos dele. Uhum. Então, já vai dar pra, pelo menos uns 5 minutos aí eu já tenho. Massa. Da live. Então, assim, vai ser legal, cara. E, tipo, a forma de você abrir o seu canal, isso é muito legal, cara. Porque não é todo mundo que faz isso, né, cara? Abrir um canal que já é consagrado, apesar da dificuldade que você tem de conseguir, né, mais inscritos. Sim. Mas já é consagrado pelo nome, né? Mas eu acho que ele tá voltando a crescer, tô percebendo, pelo que eu acompanho. Mas isso é bom. Isso é bom. Tem voltado à atividade, né? É. O canal é aquela coisa, né? Parece um bebezinho, né? Tem que ficar cuidando toda hora. Sim, cara, mas é, velho, não posso parar. Por isso que... Ó, não vou falar, não é sempre que eu tô animado pra ficar fazendo live. Tem muitas lives, velho, que eu venho como se eu tivesse um chefe, eu sou o meu chefe, né? Mas que esse chefe aí, imaginário, tá me cobrando. Ó, cara, não vai faltar, não. Você tem essa obrigação hoje, saca? Mas é assim mesmo. O importante é isso, cara. É você poder transformar o teu conhecimento em conteúdo pro pessoal, né, cara? Sim. Hoje tá muito comum isso. É porque eu sinto, assim, que algumas pessoas... É o feedback que eu tenho, tá ligado? Dos inscritos, seguidores. Porque tem outros desenhistas com bastante conhecimento. Eu não falo nem do nosso meio. Eu tô falando de gente até que eu não conheço, sim.
que na visão desses desenhistas é até um pouco de egoísmo, tipo assim, ah, velho, não vou compartilhar o que eu sei não, tipo, e não vou ficar colocando o trabalho dos outros no meu canal não, saca? Tipo, eu quero divulgar o meu, eu quero vender o meu peixe e não vou ficar, eu não tenho dessa não, velho. É, tem muita gente desse jeito mesmo, cara. Pois é. É uma forma de divulgar o meu trabalho também. Sim, você acaba alavancando o seu nome também, né? Sim, também, É pô. muito legal isso. Você tava falando do marcador que você tava usando, Cara, cara. esse Como é que marcador tá ficando horrível, o Davidson. Eu tô legal tentando esse marcador? dar uma. Cara, eu tô fazendo uns remendos aqui na pintura, porque até a reação do lápis preto em cima dele não é boa, velho. Nossa, não é boa. Eu achei que ele era bom, cara, porque no dia que eu testei, eu não, cara, é bom. Mas é porque eu não tinha usado ele pra valer. Esse triz aqui, esse marcador permanente. Nossa, cara, muito ruim. Não Rapaz, compro mais. eu tava usando, aliás, a primeira vez que eu usei o da CIS, né, que é aquele que, aqueles marcadores mesmo, né, de disquete. Aí depois, eu fiquei com dó de gastar eles, aí, paguei caro pra caramba, eu falei, ah, vou deixar ele de lado aqui, eu uso só pra tirar foto ele, pra ficar visivelmente mais bonito. Aí eu comprei um chamado Master Print, sabe? Cara, mas que marcador ruim. Eu paguei R$ 1 nele, sabe? Mas é Já muito foi ruim, velho. barato, É né? muito ruim, sabe? Tipo, assim, o preto, porque assim, o preto ele, pra mim, ele tem que ser preto mesmo. Tipo, preto, Sim. sabe? Por quase cor de petróleo mesmo, sabe? Aquele preto escuro. Não Se é o for caso plástico. desse, tá? Então, assim, eu não gostei muito, não. Agora eu peguei uma cor vermelha desse Master Print que eu usei. A cor vermelha é boa, o verde também é muito bom, mas o preto não é legal. Nossa, Aí péssimo. depois eu comprei um da Sharp, que é muito legal também, e o preto já é melhor, mas ele tem uma tonalidade puxada pro azul, sabe? Sei. Então, assim, eu acho que a composição que não é muito boa. É porque E aí tem o acontece da. isso. Aí tem o da Pilot, né, cara? Que é pra mim é o melhor. Ele Ah, é um pra mim é o preto, melhor. mas ele é um preto que fica entre o preto que é puxado pra azul e o preto mais quente, Mais ou o preto quente, mais é. quente, sabe? Ele fica no meio certinho, sabe? Ele não é Sim. nem frio. E nem quem. Pra mim ele é perfeito, só que eu não achei um igual esse teu que você usa, maior, sabe? Eu só tenho aquela da caneta mesmo. Então, Ah, aquela 2.0? isso acaba que gastando muito, sabe? É. Então eu tô tendo um. Esse eu não tô achando mais esse da ponta, esse 400 aqui dessa ponta mais grossa. Eu vou ter que ir um pouco mais longe, que é um outro lugar que eu sei que tem pra ir no local aqui perto, cara, e tá em falta, tá com essa pandemia, tá. A logística não tá muito boa, não chega o material pra gente. Eu não sei por quê, né, cara? Porque é uma coisa tão, sabe, aleatória assim, né? E eu Também acho que acho. eles não estão tendo dinheiro para repor o estoque. Eu acho que é muito É. difícil, sabe? Só Por isso se que eu for acho que tá também, né? ficando caro. Porque não tem lógica, Eric, que tipo, o cara que vai levar a mercadoria é um cara de um caminhão, Eu sabe? também não Tipo, entendo. um artista. Então, assim, eu acho que é mais a falta de recompor o estoque que não É. tá conseguindo, né? Por conta dos valores, né? E eu também não sei por que que aumentou, cara, entendeu? As coisas. Né? Não tem. Sim. Por exemplo, tem coisa de produção e são feitas em máquinas autônomas. Não tem necessidade de você ter a supervisão humana, entendeu? Você fica no computador. Você pode muito bem reduzir a produção a mão de obra humana e deixar menor e a máquina continuar funcionando como Exato. humana, né? Sim. Aí os caras falam que por causa disso aumenta o valor. Nossa, coisa Eu muito acho que doida, tem sabe? muito oportunista. Tem. Aproveita da situação pra. Mas Não, você vê a esse. máscara, você vê a questão das máscaras mesmo lá, cara. Tava custando. Caixinha custava R$ 4. Caixa custava R$ 4. A máscara começou a vender a R$ 500, entendeu? Caixinha. Nossa. Não tem cabimento Não uma coisa tem, dessa. não tem, cara. Vai entender. Mas esse marcador aqui, não recomendo. Eu falei pro pessoal aí que nos acompanha, galera, não compre, não achei legal. Tá dando o trabalho que não era para ter, por ser marcador, né? A ideia do marcador é a gente ganhar tempo aqui com algumas coisas. E não, tu tem que compensar aqui, ficar alisando aqui com lápis de cor pra, pra tentar Pois melhorar é, uma aqui. coisa muito
muito estranho, né? Eu não sei, deve ser a composição de tinta. Eu acho que é a composição, né? Algumas partes, igual uma que eu tô passando aqui, é como se tivesse ficado engordurado, aí o lápis prata não quer pegar muito bem. Nossa, cara, horrível isso aqui. É bom eu saber nesse teste aqui na live que eu não vou usar ele jamais em um desenho desses que eu faça, né? Tá maluco. Ô Eric, eu vou dar uma saidinha aqui. Vai lá, meu amigo. Consigo dispensar rapidamente, já eu volto, viu, se tiver ainda a live. Tranquilo, beleza. Eu não sei quanto tempo que eu vou levar, porque também quando não tem ninguém conversando comigo, eu já... É objetivo. Vou ver se eu volto. Tá. Ainda, beleza, até então. Mais. Até mais. Valeu. Pois é, galera. Era pra ficar com... Quando eu uso aquele marcador... O pilot, tem uma confusão porque cada um chama de um jeito e alguém pode nem entender que marcador é esse que eu tô falando. É, o lápis prata pega perfeitamente bem, entendeu? Eu consigo fazer até um degradê aqui, mas tá osso, cara. Não tô conseguindo deixar tão natural, entendeu? O degradê. Como o Davidson falou, deve ser a composição aqui da tinta dele. Em algumas partes parece que soltou muita tinta, em outras não. Em algumas partes não quer pegar bem o lápis prata em cima. Então não tá ficando com acabamento muito... muito bacana. Roberto Souza, Eric, você já fez algum desenho com marcador Pilot de outras cores? Não, porque... assim, não é um marcador feito para desenho, né? A gente usa ele no desenho como uma gambiarra. E as outras cores não daria muito legal. O azul é um azul muito forte, muito escuro. O vermelho também. Quais são as outras cores? Vermelho, se não, tem verde também. Então é uma cor que eu costumo fazer em um desenho, né, galera? Com essas cores. O único que eu tenho de uma outra cor, um Pilot, é esse vermelho aqui, mas é uma ponta 1.0. Então, em lanternas, às vezes eu uso. Fala, grande Andrei. Boa tarde, meu amigo. Nada, chegou atrasado não. Qualquer coisa, eu volto um pouquinho, o vídeo vai ficar aí gravado. Então esse marcador aqui tá prejudicando muito a qualidade aqui, ó. Essa parte aqui que eu tô fazendo, tô tentando melhorar ao máximo. Vocês não conseguem ver muito bem, mas, quer dizer, eu olhando aqui pela webcam, eu sou muito detalhista, então... Ó, depois que eu fiz essa grade, essa entrada de ar, já identifiquei na imagem que aqui é mais escuro. Então a gente vai... Não, é porque eu passei o marcador preto, esse marcador meia boca aqui, que eu não venho com lápis preto por cima. Eu vou dar uma escurecida de leve. Porque essa parte aqui de cima, da entrada já, ela gera uma sombra aqui. E aí, Eric? Beleza? E aí, Domen? Tu acredita que seu nome me veio à cabeça agora mesmo? Caraca! Eu ia abrir a boca pra falar, ué, o que que houve com o Domen? Começou a falar e... É que eu tava tomando café, né? Fazendo café e tal. Aí naquela hora eu tava assistindo, eu tomando café. Aí agora eu acabei. Tá. Tranquilo, meu brother. Mas tô acompanhando a live aí desde o começo. Ah, você não é doido? Vai me ajudar. Vai me ajudar bastante, porque o carro que eu tô fazendo agora tem muita parte preta, né? Então, vai me ajudar demais. Pô, show, cara. A minha intenção aqui é até mostrar esses pequenos detalhes de reflexo aqui. Eu não sei se você pegou a parte que eu tô chorando, me engano, aqui já tem um tempão com esse marcador que eu tô usando, cara. Peguei, o da atriz, né? Nossa. Tá doido. Eu tô tentando melhorar aqui, ó. Isso aqui não é o tipo de coisa que eu fico fazendo, galera, quando faço pintura. Tipo, ó, voltando com lápis preto aqui por cima, indo e voltando. Tô tentando remendar um pouco aqui pra
para melhorar. Ele tem um tom meio azulado, algumas partes o lápis de cor não pega bem em cima. É horrível, cara. Que pesadelo esse lápis de... esse marcador aqui. É que assim, nós que estamos assistindo aqui por web não percebe muito, né? Mas você falando... Ao vivo, que... cara, nota bastante. Galera, muitos me perguntam isso aqui também. Ah, como é que faz esse tom meio azulado aí no, na cor preto? É só vir com lápis. Esse mais claro aqui, ó. Eu gosto muito desse outro claro aqui que vem na caixa de 48. Inclusive tá acabando, cadê? Ele é muito bom porque ele é ainda mais clarinho que esse, ó. Ele é o... deixa eu ver se tem o nome da cor. Não, só tem referência por número esse aqui. Esse aqui é antigão. Acho que na época o Faber não colocava o nome da cor. A não ser que você olhasse atrás da caixa. Eu acho que eu sei que cor é essa, mano. Eu tá acho vendo? Que ele é um azulzinho bem... É o turquesa, eu acho que o nome dele. Alguma coisa turquesa, ah, deixa eu ver aqui. Aqui só tem um número, a referência dele é por número. Qual que é o número dele? Você consegue ver? Ele é o 054. 054. Ah, então ele é o turquesa cobalt. Ah, é? Uhum. Confirma isso, é isso mesmo. Turquesa cobalt. É sim, é o que tá aqui. É o 154. Turquesa cobalt, então, o nome dele. Uhum. Deixa eu ver também, acho que na caixa de 24 cores. Ele é muito bom pra pintura do céu. É que o lápis que eu tô usando, ele tá em inglês. Aí. Deixa eu ver em português aqui, peraí, deixa eu ver aqui. É isso mesmo, né? Aham, uhum, tá escrito, o azul claro, né? Ou turquesa. Peraí, deixa eu ver, isso mesmo. Com tantas cores. É. Ele é bom pra fazer céu, né? Esse daí. Exatamente. Uhum. Bom, essa van... Tem uma vanzinha aparecendo ali no... no reflexo, e ela está com... Às vezes eu dou uma olhada ali para a imagem só para me ver, tentar fazer os arremates melhores, porque eu não... Vamos pensar aqui o... Galera, qual a diferença de um desenho que eu estou colorindo em live e os que eu faço aqui, que vocês veem o andamento, que demora bastante, ultimamente está demorando muito. É porque eu detalho bem mais, eu demoro bem mais. Não teria feito esse pedaço de para-choque tão rápido igual eu fiz aqui pra vocês, não. Nossa, demoro bastante, porque pra detalhar mesmo. Só que pra live, que nem eu falo pra vocês, não ia ser legal. Eu viria aqui, ó, cada buraquinho desse aqui eu viria com lápis de cor preto. É só fazer um pedacinho aqui pra vocês verem. Tem algumas coisas que eu passo batido na live. E que eu tenho que fazer mais rápido, porque não tem jeito. Tá? Então eu venho aqui escurecendo isso, procuro fazer algo mais... Ó, aqui, por exemplo, esse pedaço aqui eu não vou usar a posca não. Essa posca aqui, galera, com essa ponta muito grossa, ela faz me atrapalhar. Ó o grande Luan Rodrigues. Boa tarde, Eric. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde a todos da live. Vim só para deixar um like. Estou no horário de almoço. Valeu, cara. Tamo junto aí. Bom almoço. É nóis. Boa, a gente boa demais. Pronto, tem um tempo aí que não está presente aqui com a gente no... É que tá fazendo uns bicos, né? Então, nesse horário. Só nós aqui que é vagabundo. Que... que pode estar em live, né? Participando aí. Participando dos horários. É mais flexível. É. Isso daí é aquela tinta automotiva que você falou? Isso mesmo. Aí, ó, dá pra... Caraca. A galera vai pensar, pô, o Eric tá usando esmalte dele aí, mas não é esmalte não, galera.
Não sei como é que essa folha aí tá aguentando aí, a folha sulfite, mano. É uma folha Marcador lá, fininha, precisando da cara. tinta. É aquelas Então, mano. comum. Não sei como é que tá aguentando, velho. Ai, caramba. Marcador, Também, cara. lápis e tinta automotiva, velho. Sim, velho. Isso é porque passou pro outro lado aqui. E esse marcador aqui, ele é o pior que existe no planeta. Ele passa muita tinta pro outro lado, ó. Ó, e pode ver que é uma tinta azul, ó. Meio azulado. Caraca. Muito ruim. Galera, viu aí que eu passei o lápis azul aqui por cima do marcador preto, ó. Pega muito bem, tá? Pra ficar aquele tom. Veio azul. Inclusive o Luiz Felipe, que é quem vai participar do nosso podcast aqui, quarta-feira que vem. Ele tinha comentado em um desenho que eu postei em que eu estou segurando o desenho e ao fundo tá a referência. E naquela foto dá pra ver um tom assim meio azulado, igual eu fiz aqui na referência. Só porque é algum filtro da foto que deixou daquele jeito. E ele falou, Eric, por que você não tá fazendo mais aquele tom azulado no preto? Eu falo, não, cara, porque a referência não tem. Eu usei, não tem esse tom azulado. Você tá vendo aí na foto? Não sei se é algum filtro. Eu percebo que tá azul, mas quando eu utilizei aqui para desenhar, não tinha aquele efeito azulado, não. Será que aqui dá pra. Deixa eu fazer um teste aqui. Talvez eu. Se não der certo, eu cubro. Galera, isso aqui é uma tinta automotiva, tá? Isso aqui não é também corretivo, onde que vocês pensam. Não vão utilizar corretivo aí no desenho de vocês, não, que vocês vão estragar. Depois sai descasca tudo, né? Com É, não, branquinho. muito feio aquilo lá, né? Tô meio ausente, mas por um bom motivo. Com esses bicos está ajudando bastante. Situação financeira, com certeza, cara. Sempre bom aí aproveitar essas oportunidades. Bom, deixa eu ir, voltar para o serviço. Bom trabalho aí, meu amigo, e a gente se fala. Em breve. Vou arrumar essa música aqui. Já acabou, caramba, passa rápido. O que eu iria fazer, pessoal, se eu tivesse com o marcador dos que eu costumo utilizar, eu já ia fazer essa parte de baixo para dar um destaque. Aqui, deixa eu ver um negócio aqui. Eu tô tão chateado com esse marcador aqui que eu não quero ficar nem usando ele, véio. De verdade. Porque aqui, ó, aqui vem. Aqui é o asfalto. Não sei de onde que eu tirei que esse marcador é bom. Eu tava sonhando. Cara, ele é, até o cheiro dele é muito forte. Isso daí não foi aquele mesmo marcador do Luan que passou lá do Não caminhão que lembro se eu tô. foi esse ou foi o da atriz. Da atriz não, da Cis. Assis, né? É, tô na dúvida. Eu acho que ele falou da Cis porque a última live. E que foi de ti que eu utilizei o da CIS. Tá, essa parte aqui do paralama aqui em cima, será que eu vou com o marcador? Dá pra usar assim. Não queria ficar usando de marcador não, mas não dá pra ficar indo com lápis preto aqui não, senão vai. Mas, por exemplo, só vou pegar um pedaço aqui. Vai ser esse, onde está um preto mais escuro. Por aqui e aqui também. Né? Faz bem aqui, que liga com isso. Fazer só esse pedaço, hein, galera? E vem aqui. Não vou pintar farol. A live de hoje ia ser o farol dessa Ferrari aqui. Foi
mudei de ideia do nada. Falei, ah não, velho, vou falar do... esses reflexos aqui. Voltei. Uai. Mas dependendo, eu vou sair de novo. Caraca, rapidão. Não, é que eu confundi, cara. Eu achei que tava me chamando ali fora e não era. Era minha irmã. Minha irmã tem quase o mesmo nome que o meu. Ah, sabe? Entendi. Por que então, que você... é, a sonografia é muito... Ixi, o pior aí, ó. Tá vendo o Domênio? O Domênio, ele falou assim, ah, o Deisson já saiu? Falou já, velho. O bicho teve que sair. Ah, então eu vou ficar aqui. Ainda bem que ele saiu fora. É. Aí ele pega e volta de surpresa, né, ô? Ô, Eric, tô saindo aí agora aí porque tem uma coisa pra resolver. Ah, é, né? É zoeiro, tá? É zoeiro. É porque é engraçado que o Davidson saiu, aí o Domingo entrou. É que foi bem na hora que eu terminei de tomar café. Foi. E será que o Davidson ficou sentido, levou na brincadeira? Não, você tem que levar na brincadeira, velho. Não tá zoando. Ai, caralho. Mas qualquer coisa eu dou uma mutada no fone de ouvido. Mas continua aí. A zoeira nunca pode acabar, né? É. Quando eu fico meio quietinho assim, é porque eu tô prestando atenção, viu? Normal. De boa. Estão desenhando aí? O Davidson não, mas o Domingo tá desenhando, né? Ah? Eu tava desenhando, mas dei parada pra assistir a live, mano. Tô desenhando aqui. Tá no gol? É. Tá ficando bonito, hein? Só encomenda pra fazer o desenho esse gol, cara. Nossa, eu odeio esse gol. Eu acho eu não cheguei a ver esse gol. Tá no seu Insta, ou Davidson? Eu vi nos postei, stories. Eu deixei nos stories lá, eu não postei ainda. Ah, agora tô vendo. Eu ainda não senti que é momento de tirar foto, sabe? Porque ele tá muito faltando pintura, sabe? Então acho que não vai ficar legal na foto. Eu faço isso também. Às vezes eu fico querendo já colocar, né? Aí eu me seguro, eu falo, ah, não. Deixa eu avançar mais um pouco. Mas tem vezes que eu não resisto, meta... não, Davis. É, mas a meta sempre é 4 fotos, sabe? Por conta daquele esquema que eu faço de postar o andamento, sabe? Sim. É uma do esboço, uma final e outra num... duas ali em andamento, nada mais do que isso. Eu postava muita foto, cara. Tipo, nossa, fazia um parafuso e ela postava foto, tá? É verdade, mas acontece, acho que não tem necessidade. Né? É. Você sabe por que eu desanimei de ficar colocando tanto andamento? Antigamente colocava mais também. O que eu sentia, eu já comentei isso com vocês, que quando eu colocava o desenho pronto, parecia que o pessoal já tava saturado de ver isso, o... Isso, então. Isso que é o chato. O desenho do andamento tinha mais curtida do que o desenho pronto, é sério? Então, isso era muito ruim, né, cara? Pois é. É, Domingo, é sério. Por isso que eu diminuí. A gente fica até comigo... Fica até comigo com receio. Será que o pessoal não gostou do resultado final do desenho? Será? Tipo... Não, eu enxergo dessa forma. Eu enxergo que é porque a galera... Pô, de novo, mano. Caraca, tá igual o resultado da telecena de meia hora o cara... Caraca. Confesso pra vocês que às vezes eu não me seguro e coloco... Mas eu acho que eu fico nessa média, hein? Acho que umas 4 imagens. É, acho que... Eu postava demais, cara, mas eu desisti de fazer isso por conta justamente do que você falou. Não... A galera fica, sabe? A galera fica meio enjoada, né, do desenho. É. Até isso você tem que cuidar. É. Se vocês lembrarem, vocês vão perceber que eu até coloco assim, é, galera, a próxima imagem agora só do desenho 100% concluído, mas dá uma conferida aí no... É. No processo. É. Super Drawings, boa tarde, meu amigo. Valeu pelas curtidas aí, galera. Fala, grande Leonardo, seja bem-vindo. É como o Domingo disse, eu não sei como que esse papel aqui fino resistiu tanto esse marcador aqui. É pra ter feito ter rasgado já.
Tem parte aí que você não só foi o marcador, depois você passou lá, tinta automotiva. Tinta automotiva. Caraca. Inclusive, tô preparando uma massa aqui, um cimento, vou rebocar aqui uma parte. Massa plástica. Hã? Massa, aquelas massa plástica. Massa plástica. E funilaria. Esses dias tava... Esses dias eu tava vendo um vídeo de um velhinho passando massa plástica de cimento no carro. Não, o pior foi eu, cara. Eu tava vendo esses vídeos de internet, é muito bom, né, cara? Que eu vi o cara que tava, tinha uma Parati vermelha, aí ele pegou aqueles rolinhos que você compra em... Ah, cara, eu já vi um vídeo desse. Aí ele saiu pintando o rolinho, a Parati. Nossa, eu falei, poxa, cara, deixa a Parati do jeito que tá, que fica melhor. É, aí, deve ter... Você, aquele rolinho tem textura, né, cara? Sim, é. Deve ter ficado muito bem acabado, hein, velho? Nossa, ficou perfeito. Os recortes ainda ficou melhor ainda, cara. Passou em cima das fitas pretas do carro. Nossa, pelo amor de Caraca, Deus. Caraca, velho. Deixa ele juntar mesmo, que é melhor. Parece que é até na zoeira, só pra virar meme. Eu lembro quando eu era moleque, em outro local que eu morava, tinha um senhor que tinha uma Brasília... É um verde abacate. E, cara, eu lembro que ele pegou uma vez um domingo, se eu contar pra vocês, vocês não acreditam. Isso é porque ele era mó zeloso com a Brasília, hein? Imagina se não fosse. Comprou várias latas de spray, velho. Pintou quase o carro todo. Nossa. Ah, você sabe que não. Você sabe que não é. Não, assim, a forma tá errada, mas é basicamente isso que acontece. Só que o problema é que você tem que entrar numa câmara de pintura, né? É. Tem que fazer tudo certinho, né? Porque se você pintar uma parte fica totalmente diferente, né? Sim, cara. Mas é, por exemplo, a composição de uma tinta de spray é totalmente diferente. É porque ele pensou, automotivo, então. É aquilo, né? Que tem que passar o prime, depois a tinta, depois você vem com passos, verniz, né, então tem tudo, né? Uhum. E outro, se o cara pintar uma parte só do carro, tipo, sei lá, um pedaço para fora, até dá pra fazer fora da estufa, mas pintar o carro inteiro, velho, aí é loucura. Gasta muita tinta, cara, nossa. É. Aí, spray. Aí pousa uma mosca lá em cima do carro e já era. Mano. Já era, é. Ficar lá vendo o carro com mosca. E essa música aqui dentro do verniz aqui? Você vai ter que inventar uma desculpa. Cara, isso é um detalhe que eu fiz aí. É... Sabe? Pintura personalizada. Cara, é mala, hein? Tô ouvindo essa música aqui e eu sei que essa música aí é do Rainbow Six. Tem um clipe do Rainbow Six é com essa música. O que é que eles fazem? Eu tô percebendo aqui na música. Eles aceleram a música pra não dar copyright, entendeu? Tipo, o robô, entre aspas, não consegue identificar. Sim, é. Ou afina também, né? O tom da voz dá certo. Isso, também. Afina. Eu tô percebendo que ela tá bem acelerada a música, só pra não... É, pra quem tá acostumado com a música verdadeira, né, cara? Qualquer diferença. Consegue identificar. Se eu for desenhar no ritmo dessa música aí, na verdade tô mais ou menos. Eu, infelizmente, cara, esse do gol aqui não vai dar pra fazer com o marcador. É, vai ter que ser num lápis mesmo, porque são tons de vermelho que são. Não tem nem como você fazer com. Pois é, né, velho? Vermelho, cara. Com marcador. Se eu tivesse aquela graduação de marcador, né? Tem um vermelho bem clarinho que aí daria. Ah. Mas caso contrário, tem que fazer tudo no degradê mesmo, cara. Tem isso de negativo, né? Pra tu aí, velho. E a outra, a Saveiro tem uma coloração esverdeada. Estilo aquele do... Sabe aquele desenho que você usou na miniatura do Luiz Felipe, sabe? Ah, tá. A Saveira é daquela cor lá, é um verde, mas ele é um verde metalizado, sim, sabe, cara? Sim. Então, assim, também não vai dar pra eu usar o marcador verde, senão... Ah, vai ser legal de fazer, essa cor é bacana. O ruim do lápis é que você tá corrigindo as coisas, é muito chato. O marcador você já passa,
fica uma base muito boa embaixo. Sim, ué. Diga aí, Domingo, o que você ia perguntar? Tô vendo aqui seu story, cara, o bolo tá muito top, velho. Aí me surgiu uma dúvida. Como é que você consegue fazer esse suave no capu, sabe, das nuvens? Você vai fazendo circular com lápis bem de leve? É, eu uso ponta fina e depois eu passo o papel higiênico por cima. E não uso entendi. Super soft, eu uso o Faber-Castell normal, que ele é melhor pra espalhar do que o super soft. Eu pensei que o super soft ia ser melhor, disparar. Não, o super soft ele fica muito rugoso, cara. É bom saber. A composição da mina do lápis é muito. Ela é muito cera, sabe? Sim. E faço com papel higiênico mesmo. E o lápis, né? Óbvio. Ah, entendi. Bacana essa dica, hein? Tá bem suave, tá muito louco. Até vi aqui o Leonardo. Quando tem avaliação de desenho? Hoje tem do Luan, às 15 horas. É bocal do desenho. É, tem que ser folha. Esse aqui, cara, não dá não. Dia de avaliação, acho que eu vou fazer na. Ah, não, próxima quarta não dá. Eu tô usando as quartas pra isso, entendeu? Então, também não é. Eu até comentei isso, que não é uma coisa que eu quero também ficar fazendo. Eu quero ficar variando um pouco. A única coisa que eu não vou variar tanto é a questão da série. Pra vocês não acharem, ah, já que ele vai ficar mudando as coisas. Será que a série, então, esse podcast aí vai ser só alguns dias? E não, minha intenção, galera, é chamar todos. Já chamei o Chip Fuse, disse que vai poder participar. Vai avaliar os desenhos dele também, ou é? Com certeza. Ninguém passa batido. Falar pra ele aí que tem que puxar mais o realismo lá nos desenhos dele. Já pensou? Tá faltando fundo. Tá faltando fundo, Chip Fuzzi. Não tô diminuindo o seu trabalho, tá? Mas... só um toque, só um detalhe. Galera, sempre... Vai falar pra ele. Vou falar. Fala pra ele, conhece a caneta Posca? O marcador permanente Pilot. A Pilot? Essa é a Pilot. O cara só usa os marcador caro, mano. Sim, eu acho que talvez até o Davidson vai saber o nome. É, um colega no Instagram que tava contando sobre esses marcadores que o Chip Fuse usa, que é os marcadores, entendeu? Que não sei se foi ele ou alguém que utilizou para testar, cara. Diz que é muito difícil para dominar. Não é um marcador assim. Ele é top de linha, mas ele tem umas características que não é qualquer um que pega ele já domina, não. Não sei o que que é. Assim, vendo o traço do Chip Fuse, ele tem um traço muito jogado. E mesmo muito jogado, dá pra ver que, meu, solta muita tinta aquele marcador. Eu tô achando que é isso. Eu acho que ele solta muita tinta, velho. Pode ser. O estilo dele vai muito pegado. Aliás, o estilo dele parece muito com o do Adonis, né, cara? É. Mas sou muito... Aliás, o Adonis é meio discípulo dele, né? O Adonis é. Mas assim, o que eu acho que parecia mais a pegada, assim, cara, muito igual do Chip Fuse, das pessoas que eu conheci também, era do Leonardo Castilho. É, o Leonardo tinha. Até a posição do carro, né, era muito parecido. Sim, muito parecido. Se colocasse a assinatura do Chip Fuse, eu ia acreditar, velho. Não tô zoando. Galera, muitas das coisas que eu falo pra vocês sempre é vocês verem na base da observação também. Não é algo que eu preciso ficar o tempo todo falando, ó, galera, tem que passar o lápis assim e tal. O desenho é isso. Só de você estar observando aí, eu explico uma boa parte, mas eu quero que vocês vão observando aí como é que eu tô passando o lápis. Lembrando que essas dicas que eu passo, se você fizer na prática, não vai fazer na correria que eu tô fazendo, não. Eu acabei de falar até que se eu estivesse fazendo a pintura desse desenho, que eu vou fazer o desenho dessa Ferrari, eu não estaria fazendo nessa velocidade, não. Nossa, cara, estaria fazendo a maior calma do mundo.
Desenho do DS5 mesmo, caraca, mano, tô levando um tempo naquele desenho. Eu prata, cara, você tem que ficar passando com jeito ali pra não. É louco, velho. Deixar bem suave. Melhor coisa que lápis prata pra fazer carro cinza, carro prata. Melhor do que o cinza que vem nessas caixas aí. Aquele cinza lá é muito ruim, só fica muito louco. Oi? Você passa o marcador, depois você vem fazendo o degradê com o lápis, cara. Nossa, Nossa. tipo, a mina do lápis une com o marcador de um jeito que fica muito top, mano. É, aí pra unir aqui com lápis de cor, eu tenho que passar bem forte com ele aqui. Pra não dar diferença, entendeu? Pra não perceber, ah, aqui tá o marcador e aqui tá o lápis de cor. Aqui a ponta já era pra eu ter apontado, mas se ficar toda hora apontando, cara. Principalmente pra fazer esse detalhe aqui, essa parte aqui. Cá entre nós, esse modelo de Ferrari é muito bonito, né, cara? É, nossa, eu adorei essa foto, cara. Essas rodas cromadas. Uma das coisas que eu olho primeiro é as rodas. Eu gosto de fazer a roda. Top mesmo. Eu, por conta de estar fazendo um pouquinho mais rápido, tem muita coisa que eu não estou seguindo fiel, não. Estou fazendo o grosso ali do que está na referência. Tem vezes que eu nem olho para a referência. Estou aqui até fazendo uma coisinha ou outra aqui de cabeça, só para falar, ah, vou fazer assim mesmo. Tem o modelo dela Liberty Walk, mano. Um dia eu vou fazer Dessa isso aí? daí. Dessa Ferrari? Qual que é o modelo dela mesmo? É uma Acho que é a 430. 430, né? Ah, 430. Isso. O tempo passa muito rápido, né? Acho que é 2004, né, o modelo dela. É, cara. Nossa. Nem parece. A gente conhecia carro só por aquele joguinho de trunfo, né, cara? Só Super que, trunfo. né, Era da hora. e revista, né? A gente comprava revista pra ver. Também. Internet, qualquer modelinho que sai novo aí já tá A gente já fica ligado. Às vezes vaza a imagem de um carro que nem é para ser mostrado ainda. Pois é. Verdade. Eu lembro que perto da onde eu morava tinha uma banca do lado da padaria, mano. É. Todo dia eu ia lá comprar pão pra minha mãe só pra passar na banca pra ver se tinha revista nova de carro. Quatro Pô, rodas, bom auto demais, esporte. cara. Na verdade era mais de carro modificado, né? Que era o Tani Ah, na tá. época, né? Que era febre pra caramba na época. Ficava doido. Eu tive a assinatura da Quatro Rodas, Auto Esporte, da Full Power, que nem existe mais a revista. Só ficou o canal. Cara. É, a revista Full Power era forte, hein? Na Era. época, hein? Aí eu vi uma matéria, um vídeo dele explicando o fim da revista, mas é porque revista, cara, mídia impressa, os caras viram que compensa mais você ter um canal no YouTube. Tá fazendo conteúdo do que ficar. É, gasta com um monte de coisa, Tá né? muito O gasto, cara. papel, funcionário, Funcionário, máquina, sim. logística, tudo. Isso. Ixi. Isso se vender a revista ainda, né? Tem o E risco de não vender vender, ainda, pois né? é, cara. Viu? Uma das coisas que estavam comentando no começo da live, acho que você e o Deus comentou sobre as coisas, né, ter aumentado, né?
Uma das coisas, acredito que é por causa do dólar, cara. Subiu muito. Às vezes, algumas coisas, até mesmo máquina, às vezes a manutenção das peças importadas, tipo... Uhum. Então, acaba que tudo vai pro valor do produto final. Ah, né? Enquanto o real tiver desvalorizado em relação ao dólar, cara, as coisas vão ficar absurdo mesmo. Uhum. Os reflexos aí, o valor dos carros, né, esse ano aí, nossa, cara, no Brasil tá doido. O quê? O valor dos carros agora, cara, aí. Cara, só pra não você ter ideia. Eu não sei como é que o Brasil ainda sustenta o mercado de carros, cara, porque a gente tem um ambiente muito diferenciado, entendeu? Que não é qualquer empresa que consegue manter. E assim, o nosso, a carga tributária é gigantesca, entendeu? Então, assim, é muito difícil, cara, sabe? A gente olha, a própria nossa vizinha argentina aqui, você olha na rua, foto da Argentina atualmente, você vê a quantidade de carros diferentes que tem, cara, entendeu? Aquela Fiat também lá, vocês conhecem a Fiat, né, cara? Uhum. Tem uns modelos muito... Já chegou a vir a ter carro no Brasil, mas tem muitos anos. Uhum. Pois é, tinha até o Córdoba, né, cara? É. A variante do Polo, né? Tipo, sim. Da Vox. Mas assim, até essa marca, por exemplo, tem a Fiat, tem outras marcas que no Brasil não tem, cara. Não tem. Então eu acho que o primeiro ponto é o imposto, que é muito caro. A carga tributária é gigantesca no Brasil. Uhum. E muita burocracia, entendeu? Porque não é só um imposto, são vários impostos. Isso atrapalha muito quem quer. Uhum. Não quer ter dor de cabeça pra ficar calculando vários impostos. E, sim. E o ambiente também, né, cara? Porque pra fazer carro no Brasil, o cara tem que estudar. Porque o ambiente climático do Brasil é totalmente diferente, entendeu? Regime de chuva muito intenso e calor muito intenso também. Não precisa ir. Asfalto, combustível também. Sim, são muitos fatores, né, cara? Até essas leis trabalhistas que a gente tem no Brasil. Isso atrapalha muito. Em 2019, eles aprovaram no Congresso uma lei que regulamentava melhor essa questão do patrão empregado, né? Aham. Uhum. Mas era uma coisa que já devia ter feito há muito tempo, entendeu? Porque a gente vai sentir a diferença disso daqui 10, 15 anos. É, cara. Então é complicado. Por exemplo, a Ford saiu do Brasil por conta de subsídio estatal, entendeu? Então, do Estado. Uhum. Aí a empresa não aguenta e a Ford também não consegue disputar com a Chevrolet no Brasil. E nem acabou. Não, não consegue. Ela já não tava bem das pernas. Uhum. E com esse monte de coisa que a gente tá falando, né, cara? É impossível, né? Uhum. Aí acaba saindo. E quem perde é a gente, né? Porque, por exemplo... O modelo, acho que o modelo top de linha do Gol tá quase 80 mil, gente. Não tem cabimento, né, cara? Entendeu? A gente, na época que tinha o Uno Mille, né, o Uno Mille custava na faixa dos 19, 23 mil. Uhum. Óbvio que o dólar tava baixo, a gente tava num outro momento do país. Mas hoje você não tem carro popular mais, não, né, cara? Não tem. Não, isso aí não existe popular, não. Não tem mais, porque carro popular com... custando 40 mil reais, não é popular, cara. É. Entendeu? Então, não. Assim, não funciona. Então, assim, vai desanimando, né, cara? Principalmente as empresas. É. E o próprio consumidor, né? Ele vai parar de comprar. Mercedes saiu fora, né? Vai preferir comprar um carro usado do que um carro novo na concessionária. E é por isso que os usados deram uma valorizada também. Tava vendo a tabela Fipe. O carro deu uma... E da oferta e procura. Mas é bem essa questão aí, mano. Você é louco. Deixa eu ver se alguém andou falando. Eu ainda não sei como é que o Brasil ainda não tem uma marca de carro, sabe? Deveria ter. A gente deveria, sabe, várias marcas de carro. Assim. A gente poderia ganhar, tipo, o mundo vendendo os nossos carros, entendeu? Sim. E a gente tem capacidade de produzir, entendeu? Eu digo produzir assim, projetar, produzir. A gente tem várias pessoas que são porque, bons aqui no Brasil. É por causa desses problemas aí que a gente citou, né, cara? Pro cara abrir uma empresa, pro cara tudo é muito caro, a matéria-prima. Um ano pro cara abrir uma empresa, sabe? Tipo, dependendo do nível da empresa, é gigante. Cara, é uma coisa que ajuda a todos, até os políticos, né? Mas, cara, na minha visão, é porque os caras tá roubando, tá tirando uma grana deles, tá tipo assim, bicho, deixa do jeito que tá, tô garantindo o meu, entendeu? Bem isso. Assim mesmo. E outra, a gente não dá pra disputar com uma empresa que é milenar, tá quase milenar, né, cara? Chevrolet, a Ford. É. A Ford fez... A Ford acabou criando um sistema de produção que é quase usado até hoje em algumas empresas. Depois a Toyota veio, né, fez um outro tipo de produção lá.
Mas assim, não dá nem pra disputar, né? Pra o Brasil tivesse. O Brasil competir com isso, deveria ter criado uma empresa daí da Revolução Industrial lá. Cara, poderia ter capacidade pra isso, né? Mas por conta disso tudo que a gente falou. E você vê a China aí. China era um país pobre pra caramba. E ela começou aí com esses carros chineses aí, que era uma porcaria, mas eu vejo a evolução que tá tendo esses carros, cara. Aquele Tiggo, né? Sim, eles estão. Nossa, só vejo propaganda daquilo, cara. E parece que o carro é muito bonito, eu acho. Pois é, cara. Eles estão melhorando bastante a qualidade desses carros, porque até o designer dos carros estão mais bonitos, porque são designers europeus. Sim. É, então. Até pra andar a pé tá difícil, né? O chinelo tá custando 40. Até a pé tá complicado, né, Dice? Vai, anda pra passagem de ônibus também tá caro pra caramba também, né? É, não peça pra você ver. Difícil. Viver no Brasil. Mas ainda assim eu gosto de morar aqui. É, eu também. Tem muito gringo, eu tava vendo o tempo desse vídeo de canal gringo. Desse pessoal que veio da Alemanha, veio vários países para conhecer o Brasil e gostou, cara, e casou aqui, resolveu morar aqui e não quer voltar nem a pau pro país deles, assim. É, uma das coisas que eu sei que o pessoal daqui gosta muito do Brasil, porque o Brasil não tem frio, né, mano? É. Por exemplo, nesse período aqui, todo mundo dentro de casa, véio. Ninguém sai. Ninguém sai, né? Mais dentro de casa pois mesmo. É. Hoje mesmo, eu fui fazer caminhada, tipo, só pra poder esticar as pernas mesmo. Mas tá fazendo 4 graus negativo lá fora. Caraca. Sair na rua, virou picolé. É mano. Oh, eu falei, ah, vou pegar aqui o gelo aqui só pra ver como é que é, rapaz. Meu amor, ficou até dormente, mano. Toma cuidado, cara, porque gelo queima, velho. Então, aí na hora assim, deu uns tapas assim pra tirar o gelo assim, eu falei, sai de fora. E como é que aqueles caras têm coragem? Eu fico vendo uns vídeos, os caras entrando só de cueca na água. Abre um buraco, já viu? Você é louco, não sei como é que não morre, velho. Ai, caralho. Meu irmão tá lá no Canadá e ele manda lá umas imagens lá também. É 6 meses de neve. Ô, eu acho que Canadá é mais frio que aqui, hein? É mais perto do polo, cara. Com certeza. Eu vi uns comentários aqui que eu nem... Galera, já estamos no finalzinho, tá? Deixa eu ver quanto tempo de live. 1 hora e 29 minutos. Vê aqui o que que temos. Salve, Gabriel! Galera, desculpa aí, às vezes vocês soltam um comentário e aí eu minimizo o chat pra colocar referência na frente, tá? Por isso que eu demoro às vezes pra falar com vocês. Salve, grande Leandro Luiz! Vê se tem alguma coisa. Tava uma década sem desenhar, levei 15 horas, caramba, tem tempo, hein? Pedro, do nada deu vontade de desenhar na prancheta. Aí eu tô fazendo o Mario. Não é um carro, mas tá desenhando, massa. Eric, faz essa live até as 21. Você tá amarrado, já vou terminar já. Já vou encerrar. O que eu tô fazendo mas, na live passada você tinha comentado da. Acho que você comentou daquelas lanchas que você tava fazendo, desenhando uma vez, né, cara? Ah. É. Eu não lembro, mas você, acho que você fez duas ou uma só daquelas. Não, eu fiz uma. Fez uma. Fez uma, aham. Eu nem lembro por que eu fiz aquela lancha. Ah, eu acho que foi nessa ideia mesmo, fazer um desenho diferente. Eu acho que foi mesmo. Oi, por exemplo, né? Eu tô com uma dúvida. Tem alguma técnica que você faz? Porque assim, eu faço o esboço e eu passo o marcador, né? Uhum. Mas se eu usar muito, sabe? Eu fico meio perdido porque ele apaga as marcas do lápis, velho. Às vezes eu fico meio perdido. Tem alguma técnica que você faz ou realmente você vai no... Vai no... No tato... Não, no tato, sabe? Entendi. Você já... Quando você passa o marcador, aí some.
Sim. A linha. No tato é bom, hein, cara? Desenhar, é. Tipo, em Libra. Em Braille. É, Braille. É. Cara, deixa eu te falar. Eu entendi o que você quis dizer. Eu não tenho esse problema porque eu consigo ainda enxergar os riscos que eu faço. Aí eu consigo ter essa orientação ainda. Mas já aconteceu alguns casos do traço ter ficado muito fininho no esboço. E aí, cara, depois eu, tô nem aí, vou passar aqui o marcador por cima, aí eu vou olhando a referência onde é que tá aquela linha ali, né? E vou ajustando. Mas, ô, né, tem uma. Assim, eu uso uma forma assim. É, eu passo uma primeira camada, espero secar, por exemplo. É, desenhou aí, ele até passou por cima da caixa de ar, né? Essa entrada de ar que tem na frente do carro. Se você passar, pintar ela toda por essa forma, esperar secar e depois você pintar o carro por fora, a parte em volta, dá uma diferença de tonalidade, você ainda consegue enxergar o risco. E... Ah, dá pra ver ainda. Entendi. Caraca. A dica boa, hein? É, cara, são coisas que a gente vai descobrindo só na... Caraca, você tá usando prato nessa parte? Ah, vocês são muito doidos, velho. O que tiver aqui por perto... Caraca. É porque... Nunca ia imaginar que você ia usar o prato assim na parte clara das nuvens, sabe? Eu tô meio que suavizando aqui o preto, entendeu? É bem de leve mesmo. É porque, como eu falei, aqui dá pra ficar com resultado extremamente melhor do que eu fiz aqui, mas cara, essa parte mesmo das nuvens eu ia ficar o tempo todo aqui com um lápis com a ponta bem fininha, fazendo elas, né? Live eu faço muito com pressa, mas eu falo pra galera, tipo, ó, faz assim, assado, mas vai fazendo com calma aí, não vai fazendo que eu tô acelerando aqui não. Mesmo assim tá muito top. Olhando a webcam aqui, nossa, é louco. É, olhando assim é até legal. Se tivesse mais coisas pintadas aqui, é porque, cara, eu fiquei com tanta raiva de cima. Ah, falando nisso, deixa eu ver esse marcador aqui, se tem alguma coisa. Aqui tem um pouco, hein? Esse marcador é o quê? Da Faber, esse daí? Não, esse aqui é... Esse é o da Cis. Ah, da Cis. E aí, Domen, vai assistir lá o nosso podcast? Com certeza. Ô Eric, só uma correção, cara. Ah. Quem falou do Luiz Felipe foi o Domen, cara. Não foi eu, não. Foi, ele é, falou. Porque. Ah, sim, é mesmo. Foi ele que falou, não foi eu, não. Você tinha falado do Vinícius, né? É, eu falei. E do Hugo. E aí depois você falou também do. Como é que é o nome dele? Wesley? Como é que é? Sampaio? Como é? Você falou ontem? O outro? O Wesley, Rubio. Ah, é isso mesmo. Não sei se é assim. Fala, né? Ele queria comprar aquele desenho de mim, velho, do Dodge Challenge. Caraca. Só que eu falei, ô, cara, me desculpa, mas esse aqui. Esse aqui eu vou. Esse vai pra uma moldura, certeza. Na verdade, eu vou fazer moldura pra aqueles três que eu fiz. A Escalade, pro. Qual for? A Escalade, o Camaro e o Challenge. Eu acho que seguindo o padrão daqueles desenhos, cara, eu, até esse DS5 aqui,
Eu não vou fazer um plano de fundo preenchendo tudo, não. Nossa, é muito cansativo, velho. Igual eu fiz da F1000. Vou fazer só naquele estilo que vocês viram lá. Só a metade, assim. Plano de fundo cansa, velho. É, às vezes cansa mais que o carro, viu? Muito mais. É, mas isso da Cis é muito melhor. Esse pedacinho que eu fiz com ele é porque ele já tá no finalzinho também, por isso que eu não usei, né? O carro nessas outras partes no início da live. Isso daí que tá refletindo é vegetação no capô dele, né? É. Da hora. É uma coisa que é difícil fazer, é reflexo de vegetação na lata do carro. Sim. A vegetação em si é muito chato de fazer, cara. Demora muito detalhezinho, né, cara? Até hoje eu não acertei, cara, pra fazer. Aliás, ô Eric, esses desenhos que você fez, o do Camaro, é. O do Challenge, ficou muito bom, cara. Eu gostei. Tipo, tá bem diferente do que você costumava fazer em vegetação. Sim. Principalmente a parte de trás, sabe? O tom de verde ficou muito bom, sabe? É. Depois você podia até mostrar. Sim, sim. Não sei se você já mostrou. Não, eu mostrei de outra forma. Eu, inclusive, eu quero falar da forma que eu fiz aqueles lá. Entendeu? Porque eles, inclusive, eu não fiz muito detalhadozinho, folhinhas e tal, porque é uma imagem que tava, não tava tão desfocado o fundo, igual alguns que a gente vê. Né? Mas tava, não tava tão bem, um negócio tão nítido na imagem. Agora, tipo, uma coisa que eu quero perguntar pro Hugo quando ele, ele tiver a live é justamente como é que ele faz aquela. Ao do desfoque? Cara, porque. É, não, ele. Você chegou a acompanhar uma Evoque que ele fez, né? Vermelha. Ah, tá. Né? Vi. Na lateral. Ele fez um esquema de árvore lá que eu fiquei. Poxa, eu cara. Eu só não lembro como é que era, mas eu lembro do desenho. Conversei com ele, mas assim, eu não consegui ainda captar a ideia. Eu vou ver se na live ele pode falar pra gente, sabe? Ah, pior que o dia dele é o dia que você talvez não vai poder. Mas eu mando a pergunta, você pergunta pra mim. Ah, beleza. Verdade. Deixa lá nas perguntinhas. A galera, inclusive a galera do chat também vai. Eu vou pegar a pergunta da galera aí. Que tiver alguma pergunta, ué. É, a curiosidade aqui. Sim, às vezes o pessoal tem uma curiosidade aí. Ou queria perguntar pra esse desenhista aí que eu sigo e tal. O cara manja muito, mas você é louco. É. Ele fez um. Ele fez, acho que ele fez um jeep, cara, ou troller, não lembro muito bem. Num fundo de árvore, sabe? É, tipo, numa floresta fechada. Cara, eu acho que é esse top. Que eu ia falar antes de você. Um desenho dele que eu gosto muito. Nossa. É de uma. Cara, eu não sei se é uma Raptor ou é uma Ranger toda diferenciada, que é azul. É, tem essa também. Caraca, eu acho muito bonito aquele desenho. É uma Ranger, né? É. Eu tava até conversando com ele, cara, esses dias atrás. Eu achei uma imagem muito top. E aí ele também tinha achado a mesma imagem, entendeu? Uhum. Foi muita coincidência. Aí eu mandei pra ele, pô, a gente podia fazer esse desenho junto, né, cara? É uma GMC, cara, muito bonita. Mas tá com fundo, mas daqueles, assim, só tem. Assim, parece que dá pra ver só a luz do carro, assim. O resto é tudo folha e carro. Caraca. Misturado, não dá pra você entender nada. Nossa. Sabe? Aí eu até chamei ele pra fazer junto comigo, mas eu não ainda tive tempo de começar a fazer. Ele até começou a esboçar, cara. E é uma GMC preta, cara, muito bonita, sabe? Exatamente de frente, assim. E aí eu queria. Porque aí a ideia era a seguinte, eu e ele desenhando, a gente poderia trocar ideia, entendeu? Porque a gente aprende, né? Chega num determinado momento do desenho, a gente pode trocar ideia. O mesmo desenho fica mais fácil. É. Mesma referência. Eu não sei se isso aconteceu com aquele Corvette que você fez, aquele do autodesenhista, né? É. Mas era uma boa ideia também, aquele tipo de desenho, sabe? Qual Corvette? O primeiro que você fez, Corvette do lá do, acho que era o desafio do autodesenhista, lá em 2013, eu acho. É um preto? É, o preto. Ah, tá. Várias pessoas fizeram aquele Corvette. Foi mesmo.
Tá antigão aquele lá. Tu chegou a desenhar aquele mesmo Corvette, o David? Chegou, não chegou? Ah, lógico, né? Só que eu desenhei no... Não, 2013 eu copiava quase tudo. Quase todos os desenhos. Aliás, eu fiz até uma lancha. Tá guardado. A lancha eu lembro. A lancha eu lembro. A lancha eu fiz, mas ficou muito ruim. Mas aquele Corvette eu fiz, só que numa outra posição. Eu não quis copiar muito. Ah, tá. Entendi. Você, tipo, pegou o mesmo Corvette, só que uma outra referência dele, né? Vou falar aqui um desenho que eu tenho vontade de refazer ele, porque eu nunca peguei pra refazer o mesmo, utilizando a mesma referência. Mas um que eu queria fazer é o daquele Evolk preto que eu fiz lá nessa época aí, 2012, 13. Pô, mas pra você superar aquela Evolk, vai ficar top, porque por mais bom que aquele desenho esteja, você tá num nível de desenho hoje muito diferenciado, né? Que você tá usando marcador. Ah, eu faço tá melhor. Muito mais diferente, né, cara? Então, pode ser que fica muito top, cara, a diferença de um pro outro. Pois por mais é, que aquele cara. Esteja bom, né, cara? Sim, e ainda mais que esteja bom. Pois é, e na época eu fui... Não sei se é porque de preguiça, mas deve ser da época também. Ele não ficou tão centralizado, eu acho que não, ficou, mas eu fiz um plano de fundo bem em minha boca, aquele desenho. Acho que foi a única coisa que pecou um pouco. Mas ficou bom, porque deu destaque pro carro, né, cara? E aquele fundo também não tá legal, né, cara? Tá com, não. Parece que tá com um esfumaçado, né, cara? Tem isso também. É em Brasília, que eu acho que não é em Brasília, né? Parece eu não sei onde que é, cara, aquela... Parece ser em Brasília aqui. Eu peguei no naquele My Rider. My Rider, né? Faz tempo também. E nem existe mais. O canal, cara. Sim. O canal, o site, aliás. Estranho ter desativado, cara. Era bem... Sei lá. Mas o cara parece que só tem a página agora do... No Facebook. Domen, você já viu esse desenho do Eric, o da Evolk? Já. Muito top. Tanto que um monte de gente fez também junto também, né? É um dos desenhos que eu mais curto dele, cara. Aquele desenho marcou, velho. Aquele esverdeado lá. Ficou muito bom, cara. É. Aquele desenho muito marcou louco. Pra caramba. É, galera, vocês que estão achando que vou fazer esse farol aí, vocês estão muito enganados que eu não vou fazer. Era só um pedacinho mesmo, tá? Deixa eu ver se tem mais alguém perguntando alguma coisa. Essa live vai me ajudar muito. Comecei um Corolla preto. Show de bola, meu amigo. Qualquer dúvida, só perguntar. Valeu as curtidas aí, hein, pessoal? 29 curtidas aí. E agradeço a galera que acompanhou, tá? Temos aí uma live de... Hoje tá dando 1 hora e 44 já, né? Normalmente tá passando... Mesmo quando eu falo, ó, galera, uma live de 10 minutos. Aí quando eu pisco o olho, tá em 2 horas. As lives estão nesse padrão, né? Deixa eu só dar uma olhada aqui. Na referência, só pra me ver um negócio aqui. Que apesar de muitas coisas eu ter mudado, foi um esboço que eu fiz. Faltando 10 minutos pra começar a live, esse pedaço. Então não dá pra exigir muito. Eu digo pra vocês que eu estou ansioso pra começar a série aí. Era pra ser hoje a estreia dela aí, mas falei, não, tá muito em cima. Deixa esse negócio aí pra próxima quarta. Deixa eu ver. E aí eu vou tirar uma foto aqui, colocar lá no perfil, no meu perfil. Sempre coloco lá o resultado da live, aí vocês podem ver melhor por foto, né? E essa parte ficou um pouco estranho, né, galera? Esse aqui, deixa eu só explicar pra vocês o seguinte. Eu nem deveria ter feito essa parte de baixo do carro, a não ser que eu fizesse mais coisas, tá? Essa parte preta aqui, tá? Isso aqui não é... tá dando a impressão, quem olha assim, que é parte do para-choque. Ah, mas não é, esse aqui tá... É a sombra mesmo, debaixo do carro, tá? Nossa, minha mão manchou tudo ali. Não coloquei hoje nenhuma folha aqui embaixo da minha mão.
Então essa parte aqui, ó, esse pedaço preto aqui é a sombra debaixo do carro. O para-choque vem, começa daqui, ó. A base dele, tá? Só pra vocês entenderem aí. Pra... Cara, que para-choque grande é esse? A parte fica até estranha, olha. E só lembrando, galera, eu criei lá o outro perfil do Instagram pra ficar exclusivão pro canal, porque eu senti essa necessidade depois que eu postei lá aquela agenda lá do nosso podcast, o thumbnail, né, que vai ser o thumbnail lá da nossa primeira participação. Eu falei, ah, não, cara, não quero encher de coisa assim naquela minha conta, não. Quero ter só os fotos dos desenhos, do passo a passo e uma coisinha ou outra, né? Mais pessoal, mas ficar jogando coisa do canal só nos stories. Aí eu criei esse outro Instagram, essa outra conta. E se vocês quiserem ter um feedback maior do que tá rolando no canal, né, saber o que vai acontecer e tal, acompanha lá, segue lá se quiser esse outro Instagram, é @guten360. De qualquer jeito, na descrição desse vídeo tem o link para facilitar, tá, para vocês. Eu só fiz isso para realmente não poluir muito o meu perfil lá. Senão, cada vez que eu fizer alguma coisa do canal, jogar lá... Sabe, no feed eu não vou colocar nos stories, tá bom? Boa tarde aí, Alessandro, chegou no finalzinho aí da nossa live, né? Nossa live aqui de como colorir o reflexo do carro, que a gente vai voltar, como sempre eu digo, tem muito mais live disso aqui que eu falei hoje. Era até pra eu ter colocado um jogo da velha ali, 01 ou 02, que talvez eu já tenha até falado disso aqui em alguma live, não lembro, acho que já falei. É, mas aí eu quero fazer outros que é mais complexos, né? Ah, tá aparecendo mais um céu bem azulzinho ali, uma árvore e tal. Coisas assim que refletem na lataria do carro, tá? Então, como a gente tem várias situações, várias referências, hoje eu resolvi fazer dessa aqui, até falar desse farol, na verdade. Era essa a minha ideia. Esse farol tá legal de falar, porque ele tá com aquele efeito meio arco-íris na lente. Algumas partes tá meio azul, vermelho e por aí vai. Uma paleta de cores enorme, tá? Então, galera, agradeço aí vocês que participaram da live, tá? Agradeço muito. Não deixe de acompanhar. Sexta-feira, acho que estamos de volta nesse mesmo horário de hoje. Vou ver sobre o que eu vou falar. E na próxima quarta a gente começa nossa série lá. Espero demais contar com vocês aí, acompanhando o chat ativo, fazendo suas perguntas para o nosso convidado. Vai ter uma galera muito fera, tá? Vai ter sempre alguém aqui comigo também, um ou dois ou três acompanhando, sei lá, Domen, o Davidson já, o Davidson vai participar dos próximos, né? Domen tá convidado também, tiver suas perguntas na hora, pode entrar. Obrigadão. Aqui, tá? É nóis, galera. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Se tiver curtido o vídeo, deixa aquele like maroto. E hoje eu não vou... Fica muito repetitivo. Eu pedi pra cada um, quer falar alguma coisa e tal. Só agradecer aí o Davidson, Samuel e o Grande Domen. Vocês dois estão sempre marcando presença aqui. Sempre estarei muito grato aí por vocês participarem. Beleza? Beleza, é nóis. O Davidson, ele tá aí, Davidson? Às vezes ele dá uma... Achei que caiu. Caiu? Deixa eu ver. Ih, é mesmo. Ele saiu do Discord. Ah, ele caiu, verdade. Ele já tinha que sair. Ele saiu porque ele tinha que resolver uma parada e falou, Eric, voltei, mas não vou ficar muito tempo, não. É só pra... Né? Às vezes até caiu mesmo, chamaram ele. Mas valeu, Davidson. É, mas valeu de qualquer jeito. Valeu, Davidson. E valeu, Domen. Tamo junto aí. E abraço pra todos. Bom.